Salve. Boa noite. Fala, Jorge. Por quê, cara? Mas tu mandou lá no grupo agora? Ai, meu Deus. Tá demorando, né, Jorge? Tava demorando, Jorge, a ser expulso de lá, Jorge. Tá me ouvindo, Jorge? Tô. Aonde? Caralho, velho. Sem abordar? Aí os caras foram te quicar, meu certo. Gastar dinheiro. Sim. Eu não dou um real. Tirar tudo do jogo pra poder vender é sacanagem. Pode perceber que quase não entra também. É brincadeira. Não poder fazer nada. É, eu esperar o Morte fazer lá pra gente poder ir lá brincar. O Jefferson já saiu do grupo. O Jefferson saiu do grupo lá, não sei se tu percebeu lá. É, foi o Jefferson, foi o tal do programador que ele falou, que ele comentou. Exatamente. Sei. Conta você, porra. Você que tocou no assunto. Oxe. Sei, né? Tá louco. Bora. Deixa eu jogar com o meu jogo do caminhãozinho aqui, que é melhor que eu faça. Você baixou o GTA na versão antiga?
Você acha não? Você acha não? Você vai começar do zero. Hoje live de merda, hein, louco? Ô, live de bosta, hein? Pronto, esses inscritos são bosta.
Calma aí, tô. Show. Show de bola. Show de bola, filho. Isso aí. Ó, muito bem. Aí. Pensou sozinho isso aí? Ah, legal. Então, pegou esses dois, João? Chegou?
Para de perturbar. Para de perturbar. E aí, ele perde todas as pesquisas. Cara, Thó, dá um tempo, Thó. Cala a boca.
tá fazendo, cachorro? Lá atrás do Júnior. Cansada? Tá deitado no sofá onde eu tô, né? Né, Pipica? Não. Para com essa mania de morder, pô. Coisa feia. Poxa. É chato. É chato isso.
Ela já tá deitada, já fechando o olhinho já. Vai lá tirar ela do sofá lá, ó. É ruim, ele vai deitar aí. Ela tá ali porque ela não consegue subir aí, mas daqui a pouco ela vai estar subindo. Aí eu quero ver como é que vai ser. Onde ele quiser deitar, ela vai deitar em cima. Né, Pipica? Vai tocar os aralhos, né, Pipica? Ah, já tá fechando o olhinho lá já, ó. Já fechou o olho, ó.
Ah,
Fala aí. Oi? Tá falando baixinho, Jorge. Bicho, que zona ficou o grupo, sim. Tá maluco? Xingando no grupo. Ainda incluiu a voz na minha live ainda, achando que o cara que tava tretando com ele tava fazendo live. Olha. Mudando esse som, cara. Pressão não, muda logo de sessão logo. Não trabalhar amanhã não, né? Vagabundo, né? Ah não, tô vagabundo também. É, trabalhei ainda há pouco, mano, com a minha esposa, mano. Mas por isso que eu tô entrando. Sim, exatamente. Ontem eu fiz os dois. Hoje que foi mais light, mesmo assim ainda saí pra fazer as entregas com minha esposa. Mas não dá pra mim entrar final de semana na parte da noitinha assim, até umas 11 horas, 11h30, fica ruim pra mim. Durante a semana, segunda, terça e quarta, é mais tranquilo. Agora, quinta, sexta, sábado, domingo é o horário que a gente abre ali. Salvo quando chove, né? Aí não dá pra abrir, aí dá pra mim entrar mais cedo. Fazer essa entrega aqui. Aí eu vou aí um pouquinho. Vamos ver se a gente entra num outro servidor aí. Eu vou caçar um servidor aí legal pra gente jogar igual aqueles. Eu gosto de servidor mod, gosto de ver as paradas diferentes no mapa. Que a gente já rodou o mapa todo, conhece o mapa todo já, né? Aí quando tem as paradas diferentes no mapa é legal de jogar. Você falou que não ia entrar, caralho. Mas no Fedo, acho que eu tirei até ele do favorito. Não, o bom é aquele do lobo, porra. Tem que o Alicate, né? Sabe o que devia estar acontecendo? Devia estar acontecendo muito bug. Por isso que o cara tirou para poder parar de fechar. É. Mas ele vai ter que colocar todos os mods de novo, não? Bota a localização. E reinicia o servidor, que aí entra os arquivos novos.
estudei um pouquinho. Mas bem pouquinho mesmo. Ah, dá pra ter uma. A gente não saca de programação, mas tem uma noção mais ou menos de o que é arquivo, comando. Outro servidor aí, outro servidor. Ah, mas como que eu vou voltar pra lá se o cara te expulsou do servidor? Eu nessa porra de Discord já. Ah, então nem entro mais. Ah, ele quer que você vá no Discord pra poder ver o negócio de dinheiro. Ele não tinha que mexer com o dinheiro no jogo, tinha que mexer assim, ó. Dinheiro do jogo é pele de animal. Pronto. Já tem vagabundo ganhando dinheiro, né? Vai dar uma de. Vai dar uma de Slater não, né? Ô louco! Vai arriscar de você ser expulso do seu próprio servidor. Você não é maluco de não me convidar? Você não é maluco? Eu que faço você sorrir? Tá maluco? Canalha.
triste. Não, mas eu tenho que procurar mod PVE aberto. Não, PVE aberto, mod. Bota mod PVE aberto. Open em inglês. Bota MOD só. Já aparece. Cara, mas aí, vamos tentar entender a cabeça do cara. Qual é o motivo? Pra você ficar chateado com a doença, tem que ter um motivo, certo? Então, aí vai tentar entender a cabeça do cara pra ele cogitar um motivo. Ah, mano. Tá aberto? Exatamente. Meu colega não, eu conheci ele através do jeito. Jogando play lá, é. Não. Eu já expliquei pra ele que o negócio é você não esquentar a cabeça. Conversei com ele muito sobre isso. Cara, liga a live lá e deixa lá, cara. Eu não vi aí, ó. Tem duas pessoas assistindo a minha live. Sabe quem é essas duas pessoas? Sabe, Jorge? Não, não, não. É meu, um é meu PC, o outro é meu notebook. É, ué. Ué, mano, aí. Vou esconder pra quê? Deixa ali. A galera entra, olha, aí aparece 3, 4, às vezes aparece 5, às vezes aparece 6 assistindo. Se falar comigo no chat, beleza, igual o Gilberto lá, tem vários rapaziadas aí. Xangai, né? É, cara. Ah, a galera vai. A gente vai conhecendo ali. É exatamente desse jeito, cara. Vai ficar esquentando a cabeça?
capaz. Não, você que tá ficando doido, né? Sim, cara, tem que ir revezando um pouquinho. Ah, eu baixei, um colega falou lá no grupo lá do no comando lá do GTA. De vez em quando ele aparece com um jogo maluco lá. Tá um tartaruga ninja aí, cara, na Game Pass, já viu? 1 GB. Então, baixa aí, dá pra jogar até 6 pessoas, parece. Depois tu bota pra baixar aí, e a gente joga junto pra ver qual é. A gente faz live aqui que se dane. De repente amanhã a gente joga. Achou algum server aí, ô Jorge? Não, tu não vai escrever Tartaruga Ninja, né, Jorge? Porra, pelo amor de Deus. Saiu matando um monte de pelado. Matava e pegava a bandagem.
já quer pegar o que tá pronto, né? A verdade é que aquela galerinha do. Daquele sentinela lá, né? Deve estar levando esse servidor nas costas. Ah. Aí tá errado, né? Aí já tá. Deus que não tem que falar quem vai raidar. Vai pegar e vai lá e raida. Não vai raidar o cara por quê? Será que você vai morrer? Aperta o botão no Xbox, vai lá em capturar. Aqui não dá pra eu fazer aqui porque eu tô streamando. Aí tem lá capturar até 2 minutos. Até...
Eu tinha a base nele lá, né? Quando cheguei lá. Eu ainda tenho aí o play aí ainda, mas tá lá na base lá, no galpão. Aí, um belo dia, loguei, eu tava dentro do galpão, o galpão tava fechado, eu descobri a senha do galpão, do portão, e só que não tinha carro. Aí eu ia sair para arrumar um carro para poder chegar lá e pegar as tendas de 400, de 500, tudo que tem lá. Tá tudo organizadinho lá, o Jorge. Molinho de pegar. Eu não sei como é que tá agora nesse período todo aí, se já entraram lá de novo. Eu não lembro se eu levei mais pra cima da base. Porque a galera quer fazer RP, né?
cidade? Nicho, é, tá de chuva. Externo. Sabe o que eu tô pensando aqui, ô Jorge? Teve uma vez que a gente tava jogando. Teve uma vez que a gente tava jogando. Tava na live. Aí eu falei, pô, vamos. Lembra que eu falei assim, ó, vamos fazer uma live que a gente vai entrar no server e vamos fazer umas bagunças. Será que ele ouviu isso e achou que a gente ia fazer bagunça no server dele?
Acho que cuidar disso tudo sozinho é chato, né? É, mas eu vou te falar, ele ainda vai chamar a gente com maior cara lavada e dizer que tava com uns problemas aí resolveu fechar o serve. Ele já fez isso antes. Não sei se tu lembra. Trabalhava com o que mesmo, Jorge? Só? Pirâmide. Sacanagem, tudo. Por isso que ele vai jogar FIFA contigo aí e perde, né? Toda vez. Não, tô te gastando.
Isso é horrível. Quer trabalhar com mais, manda pra puta que pariu. Ah, o doutor, amanhã, essa semana que entra, agora eu vou ficar todo em casa. Depois do dia 23 ele viajou. Vai voltar só na outra semana. Aí eu tô. O quê? Internet, a franquia da internet vai embora toda essa semana agora. Não tem garantia, vai tomar na sua cu. Eu tenho um amigo que tem empresa de segurança. Ele teve que fechar, né? Ficou doente, aí não conseguiu. Só se deu uma internada nele. É, aí ele tá na merda. Nada a ver, bobeira. Se você não quer fazer, você não faz. Famosão.
tá cedo, pô. Então, aproveita e já fica direto. Diferença gigantesca com os caras que estão no topo da Twitch hoje. Por exemplo, o Casemiro, ele tá fazendo live de esportes, tem 31 mil pessoas assistindo ele. Quem chega perto dele é o Laude Coringa. Tem 29.400 pessoas assistindo ele. Aí olha a diferença. Olha a diferença. Dileira. Conhece Dileira, né? 680 pessoas assistindo. David Jones. Ah, se liga. David Jones. 87, 97 pessoas assistindo ele. O pai também joga. Tem mais pessoas assistindo o pai também joga no Fortnite do que David Jones no Call of Duty. Meu pai também joga e é menos, bem menos conhecido que David Jones. Tem 185 pessoas. Aí vem um tal de Saci e um Gabi Peixe. Um tem 3.800 pessoas, outro 5.500. O resto é tudo abaixo de 100 mil, de 100 pessoas.
Como é que é? Ah, gosto muito de Coca-Cola. Não, não tem. Aqui tá falando de droga, não. Graças a Deus, não. Ah, ah, quem não. Quem é um doente que não gosta de chocolate? Adoro, eu amo chocolate. Mas também não sou assim, caralho, não vivo sem. É boa.
mensagem. Tá no Desi ainda? Tá em conserva. Vou ir no Desi um pouquinho. Sério?